Prefeito Guito recebendo o governador Rui Costa, assinando uma importante obra, o início da obra de extensão da água para 15 localidades. O que representa isso para o município de Dom Macedo? Representa um ganho muito importante, porque leva qualidade de vida para as comunidades rurais, para os estudantes da escola, porque as escolas não têm água de tratada de qualidade e assim vai beneficiar quase 2 mil pessoas. Esse recurso, que é 2 milhões de reais, vai beneficiar essas comunidades rurais do município. Já conseguimos para Jangada Tintureiro, já conseguimos também para Cajazeiras e Ramo da Graça. E agora essas 15 comunidades rurais vão ser beneficiadas com esse tão projeto importante, que é um dos maiores recursos que Dom Macedo recebeu em tão pouco tempo, esse recurso que vai beneficiar todas as comunidades rurais. Também está recebendo uma ambulância. A ambulância, Judas, nós já recebemos essas ambulâncias que estão aí, é para os outros municípios daqui da região, porque o Rui Costa não só investe em Dom Macedo, em Salvador, investe em toda a Bahia. Quatro prefeitos vão receber essas ambulâncias aí, eles estão aqui para receber essa ambulância, e é um governador que você observa nos outros estados, você vê o Rio de Janeiro, um estado rico, um estado quebrado. E aqui na Bahia, o governador Rui Costa está investindo em toda a Bahia. Isso é muito importante, parabenizo o governador Rui Costa por esse empenho. E um governo transparente, honesto e assim, a cada vez mais vem trabalhando pela Bahia. Você está recuperando também uma escola com recursos próprios e denominando a uma pessoa importantíssima aqui da cidade. Me fale a respeito dessa nova escola. Está sendo construída com recursos próprios. Certeza de dados. É uma escola que estava aqui abandonada há 9 anos e estamos recuperando com recurso próprio, que assim você vê que o Brasil passa por crises. E esse governo aí que está aí, a cada dia vem tirando o dinheiro, os recursos, educação, saúde. E aqui nós estamos investindo. Vamos reformar essa escola, a qual eu estudei, as primeiras letras, os primeiros passos foi nessa escola. E assim é muito importante, é uma escola que vai 8 salas de aula, vai ter auditório, vai ter biblioteca, vai ter sala multifuncional. E assim, além dessa escola, estamos reformando todas as escolas da zona rural. Todas as escolas vão ser reformadas, entregues, vamos começar as aulas aqui no dia 5 de março. A eleição se avizinha, 2018, você segue com Rui Costa, com a reeleição de Rui Costa, a provável reeleição de Rui Costa, e os deputados, com relação a deputados estaduais e federais, você já definiu aqui o seu apoio? Aqui temos os estaduais, temos Robson e Bira, são dois estaduais, são dois amigos, companheiros, que vêm sempre ajudando Dom Macedo. Eu falo para eles que vão decidir, a gente não vai decidir, eles vão decidir. Porque são dois amigos, vem, Robson conseguiu, através do governo Rui Costa, essa água para Dom Macedo, 2 milhões. Bira colocou emenda, aí eles dois que vão decidir quem é que Dom Macedo vai ficar, com o Robson ou com Bira. Eu não vou decidir, já falei a eles, já sentei com eles, aí eles vão sentar e vão decidir e é tudo tranquilo. Com relação à eleição de 2018, qual a sua expectativa em termos de nome de presidente? Plano Lula, plano B, o que é que o PT pensa, o que é que Guito pensa nesse momento? Não tem plano B não, é plano Lula, L de Lula. Lula vai ser o nosso candidato, Lula vai ganhar a eleição. E vamos continuar, 2019, voltar aos trabalhos sociais, que a população está sentindo na pele, esse retrocesso de regresso das conquistas sociais, Minha Casa Minha Vida, Bolsa Família, FIES, ProUni, e as leis trabalhistas também, que foi aprovada, que assim vai prejudicar muito os trabalhadores, essas leis trabalhistas. É plano Lula, é Lula 2018. Portal InfoSage. Novo como a cada notícia. Acesse www.infosage.com.br.